abra ao teu querer. Eu me rendo à tua voz, quero me submeter. Quero conhecer teus planos, os passos que dei sem você só me fizeram fracassar. O tanto que eu já chorei, me arrependo dos meus planos. Sem ti nada posso fazer. Onde eu posso procuro só virá por tua voz. Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. Se não for assim, não me deixe ir. Dou minha mão para ti, fecho os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor. A você que está conosco aqui nesta terça-feira para juntos fazermos a nossa leitura orante da Sagrada Escritura, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Estamos aqui no Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade, na casa da padroeira do estado de Minas Gerais. Nós chegamos até você nesta noite graças à família dos devotos de Nossa Senhora da Piedade, que é quem custeia, subsidia as nossas transmissões e a nossa programação religiosa. Muito obrigado a você, que é da família dos devotos de Nossa Senhora da Piedade. Eu, Padre Wagner Calegari de Souza, agradeço, em nome da Reitoria do Santuário da Arquidiocese de Belo Horizonte, a sua adesão a essa família. E faço o convite a você que não está nessa família a vir para ela, a fim de que você também seja um dos patrocinadores da programação religiosa da TV Horizonte, da Rádio América, e também de tudo que é produzido aqui no Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade, para as redes sociais e para a TV e rádio. Ligue para 31-3319-6111. Boa noite, Dona Bárbara. Boa noite, Padre Wagner. Tudo bem com a senhora? Graças a Deus, o senhor. Tudo bem, graças a Deus. Boa noite, Fábio. Boa noite. Deus abençoe e guarde. Também cumprimentar ao Daniel e ao Gabriel da Z2 Comunicação, que geram essas imagens e que nos dão condições de chegar até você aí na sua casa, através da rádio, da TV ou mesmo através do nossos canais, youtube.com/cantecompietatis, youtube.com/papodesacristia e youtube.com/mãepiedade. Juntos hoje nós vamos meditar, deixe-me pegar a minha cola aqui, nós vamos nos preparar para refletir o Evangelho de Mateus, capítulo 13, versículos 44 a 52. Convido você a abrir a sua Bíblia em Mateus, capítulo 13, versículos 44 a 52. Lá no livro do Evangelho de Mateus, o número grande você procura o 13 e pega entre os textos, ao longo do texto você vai ver os números pequenininhos. Tem o 44 ao 52. Juntos, caríssimos, caríssimas, rezemos. Passamos a nossa leitura orante da Sagrada Escritura. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Juntos, peçamos que o Espírito venha em nosso socorro para que, meditando a palavra de nosso Deus, estejamos à disposição dele e que ela produza em nós muito fruto. Move-te em mim, move-te em mim.
Espírito, move-te em mim. Move-te em mim, move-te em mim. Toca minha mente, o meu coração. Enche minha vida com teu amor. Move-te em mim, Deus Espírito, move-te em mim. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis. E acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Lembrando, você abrirá sua Bíblia em Mateus, capítulo 13, versículos 44 a 52. Preparemos-nos para escutar o Santo Evangelho. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: o reino dos céus é como um tesouro escondido no campo. Um homem o encontra e o mantém escondido. Cheio de alegria, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquele campo. O reino dos céus também é como um comprador que procura pérolas preciosas. Quando encontra uma pérola de grande valor, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquela pérola. O reino dos céus é ainda como uma rede lançada ao mar que apanha peixes de todo tipo. Quando está cheia, os pescadores puxam a rede para a praia, sentam-se e recolhem os peixes bons em cestos e jogam fora os que não prestam. Assim acontecerá no fim dos tempos. Os anjos virão para separar os homens maus dos que são justos e lançarão os maus na fornalha de fogo. E aí haverá choro e ranger de dentes. Compreendestes tudo isso? Eles responderam: sim. Então Jesus acrescentou: assim, pois, todo mestre da lei que se torna discípulo do reino dos céus é como um pai de família que tira do seu tesouro coisas novas e velhas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Iniciemos então o nosso processo, já estamos tendo escutado o texto, já estamos em oração e agora eu convido você a dar uma lida, a ler em silêncio e individualmente, bem aí esse texto.
Feita a leitura individual, vamos agora escutar a Bárbara proclamar novamente para nós esse texto. E enquanto ela lê, preste atenção em cada palavra. Lembremos que Jesus está falando com outras pessoas. Se coloque nessa cena. Pense, como isso está se desenrolando? Escute bem e preste atenção no que o texto vai mexer com você, o que ele vai te chamar a atenção. Naquele tempo, Jesus disse à multidão: "O reino dos céus é como um tesouro escondido no campo. Um homem o encontra e o mantém escondido. Cheio de alegria, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquele campo. O reino dos céus também é como um comprador que procura pérolas preciosas. Quando encontra uma pérola de grande valor, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquela pérola. O reino dos céus é ainda como uma rede lançada ao mar e que apanha peixes de todo tipo. Quando está cheia, os pescadores puxam a rede para a praia, sentam-se e recolhem os peixes bons em cestos e jogam fora os que não prestam. Assim acontecerá no fim dos tempos. Os anjos virão para separar os homens maus dos que são justos e lançarão os maus na fornalha de fogo. E aí haverá choro e ranger de dentes." "Compreendestes tudo isso?" Eles responderam: "Sim." Então Jesus acrescentou: "Assim, pois, todo mestre da lei que se torna discípulo do reino dos céus é como um pai de família que tira do seu tesouro coisas novas e velhas." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Agora, vamos retornar àquela imagem que te chamou a atenção. Eu vou ler novamente. Pense no cheiro, nos gestos. Se aquela palavra que te chamou a atenção, veja o que está em volta. O reino dos céus é como um tesouro escondido no campo. Um homem o encontra e o mantém escondido, cheio de alegria, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquele campo. O reino dos céus também é como um comprador que procura pérolas preciosas. Quando encontra uma pérola de grande valor, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquela pérola. O reino dos céus é ainda como uma rede lançada ao mar e que apanha peixes de todo tipo. Quando está cheia, os pescadores puxam a rede para a praia, sentam-se e recolhem os peixes em peixes bons em cestos e jogam fora os que não prestam. Assim acontecerá no fim dos tempos. Os anjos virão para separar os homens maus dos que são justos e lançarão os maus na fornalha de fogo. E aí haverá choro e ranger de dentes. Compreendestes tudo isso? Eles responderam: "Sim." Então Jesus acrescentou: "Assim, pois, todo mestre da lei que se torna discípulo do reino dos céus é como um pai de família que tira do seu tesouro coisas novas e velhas." Agora, num instantezinho de silêncio, fique com aquela palavra, com aquele versículo que te roubou a atenção, te prendeu. E o que que esse texto, o que esse versículo traz para dentro de você? O que ele faz com que você queira dizer, o que você pensa? Por que ele te inquieta?
Bárbara. Sim. O que o texto te chamou a atenção? Admito que esse texto todo me deixou intrigada, padre. Mas a parte que me chamou a atenção foi versículo 48. Quando está cheia, os pescadores puxam a rede para a praia e sentam-se para recolher em cestos os peixes bons e jogar fora os ruins. Por incrível que pareça, também é o que me chamou a atenção. E diante desse trecho, eu me pergunto, como discernir o que é bom do que é ruim? Como discernir aquilo que Deus quer separar entre bom e ruim, aquilo que a gente deve jogar fora, aquilo que Jesus quer que a gente abra a mão? Aqui coloca como sendo os maus dos justos, né? Os homens. Mas e fazendo uma leitura para aquilo que é nosso? Fiquei pensando nessas questões e achei complexo o texto. Sim. É interessante, o que me chamou a atenção é que geralmente a gente não gosta de falar dessas coisas, até porque nós temos uma tendência de achar que o Evangelho tem que ajustar a gente, né? Diz o texto, quando está cheia, a rede lançada ao mar, os pescadores puxam a rede para a praia, sentam-se e recolhem os peixes bons em cestos e jogam fora os que não prestam. A sua indagação é a respeito do que está dentro da gente, né? A minha indagação é sobre uma outra coisa. Jesus está falando para uma multidão, como ele continua falando para uma multidão. O que seriam os peixes bons e o que seriam aqueles que não prestam? Penso que tem uma ligação exatamente com o tesouro escondido e a pérola. A imagem do tesouro que motiva a deixar tudo que se tem para comprar aquele campo. E a pérola que motiva o seu comprador a vender tudo para ter aquela pérola. É exatamente aquilo que seriam os peixes. Por quê? Os peixes bons colhidos ou recolhidos do mar e separados seriam como as pessoas no meio daquela multidão imensa que descobriu o tesouro de seguir a Jesus Cristo e que é a pérola mais preciosa e que os motiva todos os dias a tirar do tesouro da sua existência coisas boas, tanto sejam elas velhas ou novas. Agora, dentro de cada um, eu não sei, porque aí está dentro da área de psicologia, que aí você que é mais inserida e preparada para isso. Mas talvez seja uma pergunta importante. Como separar o que em nós realmente é bom ou mal? Né? Mas aqui no texto, o que me chama a atenção é isso. Será que eu me recordo do valor e da preciosidade que é seguir Jesus Cristo mesmo? Essa é a minha indagação. E você? Qual é a sua? Qual a sua indagação? Com a sua indagação agora, vamos fazer as nossas orações. Apresentar a Deus aquilo que a palavra me leva a dizer a Ele. Bárbara, quer começar? Pode começar, padre. Senhor Jesus, a sua palavra continua a ecoar no meio da humanidade. E todos nós precisamos, escutando-a, renovar em nós a consciência do valor que significa seguir
a sua palavra, viver o seu reinado. Sem essa consciência, poderemos nos perder no mar da história, jogar fora coisas novas que são boas e coisas antigas que também o são. Por isso, Senhor, ajuda-nos com o dom do Seu Espírito, para que a Igreja, para que cada um de nós que somos a Igreja, discípulos Seus, no grande mar da história, ou na grande multidão que está sedenta por Te escutar, que nós possamos simplesmente descobrir novamente a riqueza, a preciosidade que é seguir os Teus passos, viver a Tua palavra, sermos Tuas testemunhas no meio do mundo. Senhor Jesus, que pela ação do Seu Espírito Santo, o Senhor nos dê a graça de compreender os Seus mistérios, que embora sejam muito complexos para nós, é tão pequeno e se revela ao simples. Que o Senhor possa nos dar um coração simples e que o Senhor possa nos ajudar a compreender e a valorizar e a zelar do verdadeiro tesouro que é Te seguir, Te amar e Te adorar. Faça a sua oração. O que você pede a Deus? Rasgue seu coração diante dEle. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, podemos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E agora, a última fase, a última parte da nossa Lexio Divina, que é o caminhar ao longo de uma semana. O que você precisa ter atenção para colocar essa palavra na sua vida? Perceber o como Deus fala, a partir desse texto, ou a partir daquilo que te chamou a atenção no texto, como é que isso está evidente no seu dia a dia? Perceba, dia a dia. Eu já sei o que é o meu. Bárbara, você já sabe qual é a sua tarefa de contemplação, o que você precisa estar atenta? Sim. Já sabe? Sim. Eu vou partilhar a minha, você não precisa partilhar a Tudo sua, não. Tudo bem. Mas aqui está uma coisa. Versículo 48. Sentar e recolher os peixes bons em cestos e jogar fora os que não prestam. Eu preciso ter a atenção para ver qual peixe que eu sou. Qual eu fui a cada dia? O bom ou o que não presta? Nós queremos recobrar que nós só podemos estar com vocês por causa da família dos devotos de Nossa Senhora da Piedade.
agradecer a cada um que, como família dos devotos, nos ajuda a continuar o nosso caminho de proclamar a palavra através da TV Horizonte, da Rádio América, TV e Rádio da Padroeira do Estado de Minas Gerais e também nos nossos canais no YouTube Mãe Piedade, Cante com Pietates e também Papo de Sacristia. Se você não está na família dos devotos, venha para ela ligando para 31-3319-6111. 31-3319-6111. Muito obrigado, Dona Bárbara. Que Deus abençoe e guarde a senhora. Amém, nós todos. Amém. Obrigado, Fábio. Deus abençoe e guarde. Obrigado, eu que agradeço. Também a Z2 Comunicação, na pessoa do Daniel e do Gabriel. Que Deus abençoe e guarde a vocês todos e os fortaleça. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus Todo-Poderoso, rico em misericórdia, vos abençoe. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. Se não for assim, não me deixe ir. Dou minha mão para ti, fecho os olhos e confio.